Poi begini. Tá bom, ele. Estão bem grandes, né? Essas tilápias. Oi, amor. Peixe! Quantos? Ó, tartaruga. Olha lá, tartaruguinhos aqui. Aqui, ó. Vamos jogar pra ela também? Quer jogar? Tá. Nossa, tem muitos. Lindo de viver. Você deu pão pra ele, amor? Porque vai que ele se pega, né, criatura? Como? Porque ele sabe que a gente não